Quantos querem ouvir a palavra do Senhor? Diga glória a Deus. Se você não ouviu a mensagem do nosso pastor esta manhã, eu lhe digo para você chegar em casa esta semana e assistir a mensagem que o nosso pastor tem ministrado nos domingos de manhã sobre melhor ano, melhor vinho, melhor ano, sobre excelência. Dá uma olhadinha para alguém e diga: Deus te chamou para excelência. Isso. E eu quero continuar na mesma ideia e no mesmo assunto. E quero lhe convidar para abrir a sua Bíblia em Lucas capítulo 9, versículo 23. Eu estava tão acostumado já a ficar sentadinho ouvindo. Poderia vir outro pregar hoje, né? Falei: pastor, o senhor poderia pregar de novo. Mas não, tinha que ser eu. Lucas capítulo 9, versículo 23. Quero pedir isso, quero pedir que todo o movimento agora pague aí, encontre seu lugar, isso, feche a porta aí, só faça em extrema necessidade. Lucas 9, a partir do versículo 23. A versão que eu tenho em mãos é um pouco diferente da versão que nós temos no telão. A minha versão é um pouco mais antiga, mas o sentido é o mesmo. Lucas 9, 23, tá? Vou pedir só mais uma vez, irmãos, quem for entrar, entra, quem for sair, sai. Os voluntários que estão lá fora sem servir, entrem agora todos, porque nós não podemos fazer lá fora um lugar de conversas. Aqui é um culto, tá bom? Então os voluntários que não estão servindo, corram para dentro, é aqui que você se alimenta da palavra, para recebermos a palavra de Deus em nome de Jesus. O texto diz assim: dizia a todos, Jesus dizia a todos. Quem dizia a todos? Se alguém quer vir após mim, a si mesmo se negue, dia a dia, tome a sua cruz e siga-me, pois quem quiser salvar a sua vida, vai perder. Quem perder a vida por minha causa, esse a salvará. Que aproveita o homem ganhar o mundo inteiro, se ele perder ou causar dano a si mesmo? Porque qualquer que de mim e das minhas palavras se envergonhar, dele se envergonhará o Filho do Homem, quando vier na sua glória e na do Pai e dos santos anjos. Verdadeiramente vos digo, garanto a vocês, que alguns que aqui se acham, de modo nenhum experimentarão a morte antes de verem o reino de Deus. Eu quero que você preste muita atenção nesse versículo. Alguns dos que aqui se encontram, quem estava ali? A multidão e os discípulos. A multidão e os? A multidão e os? Então Jesus disse que dentre eles haveria alguns que não morreriam até ver o reino de Deus. Cerca de 8 dias depois de proferidas estas palavras, ou aproximadamente 8 dias depois de dizer estas coisas, Jesus tomou a Pedro, diga comigo Pedro, diga João, diga Tiago, e ele subiu a um monte. Lucas não vai dar esse detalhe, Mateus vai. Lucas não vai dizer que era um monte alto, ou um alto monte. Então, por favor, repita comigo, diga: um alto monte. Com o propósito de orar. Aconteceu que enquanto ele orava,
A aparência do seu rosto se transfigurou, suas vestes se resplandeceram de brancura. Dois varões falavam com ele, Moisés e Elias, os quais apareceram em glória, falavam da sua partida, que ele estava para cumprir em Jerusalém. Pedro e seus companheiros estavam dominados pelo sono, mas conservando-se acordados. Eu fico imaginando o sono que esses dois estavam, que esses três estavam, porque alguém que diante da glória de Jesus e de Moisés e Elias ainda conseguir dormir, devia estar com muito sono. Eu acho que vocês não estão aqui, não estão? As duas mais importantes figuras do Antigo Testamento e a pessoa mais importante da história em glória, e os três estão dominados pelo sono, mas conservando-se acordados, viram a sua glória e os dois varões que com ele estavam. Ao se retirarem estes de Jesus, disse-lhe Pedro: mestre, bom é estarmos aqui, façamos três tendas. É uma perseguição. Uma será tua, outra de Moisés e outra de Elias. Não sabia, porém, o que estava dizendo. E você diz amém. Diga para alguém, por favor, escolha uma pessoa só e diga: Jesus, fala bem forte, Jesus está te fazendo um convite para o próximo nível. Espírito Santo, fale conosco esta noite, assim como o Senhor usaste o nosso pastor esta manhã. Senhor, não nos deixe ficar no terreno da mediocridade, não nos deixe ficar, Senhor, andando nas ruas da justificativa, no bairro da frustração. Nos arranca hoje das terras do talvez e nos leve para uma rocha mais alta do que nós. Eu quero ministrar que este ano nós vamos voar com asas como de águia. Nós vamos viver a excelência, porque o Espírito que está em nós é um Espírito excelente. Vem com a tua glória, no nome de Jesus. Quem diz amém? Há alguns dias, o Senhor tem me confrontado com esta palavra. A partir do momento que o nosso pastor, direcionado por Deus, nos direcionou com um tema de melhor ano, melhor vinho, de vivermos a excelência de Deus e sermos excelentes em tudo que fazemos. O problema talvez seja que, se nós olharmos o texto que nós acabamos de ler, mas não na maneira que Lucas nos apresenta, mas olhar o texto na maneira que Mateus nos apresenta, ou Marcos. Mateus e Marcos nos apresentam o mesmo texto em capítulos diferentes. Exemplo, aqui nós lemos o texto de Jesus falando da sua morte e falando da transfiguração no mesmo capítulo. Estão me entendendo? Em Mateus, Jesus vai falar daquele que quer seguir e da sua morte no capítulo 16 e da transfiguração no capítulo 17. O que eu quero dizer com isso é que algumas vezes
quando nós falamos de excelência, de vinho novo, de melhor vida e de viver a glória de Deus, nós temos que quebrar o hábito de nos concentrarmos no capítulo da glória. Nós temos o hábito de olhar para as pessoas já no seu nível excelente. Nós temos o hábito de olhar e seguir as pessoas que já estão no seu monte. Mas não vai lhe ajudar em nada olhar, seguir e querer imitar o resultado de ninguém. O que nos muda não é imitar o resultado das pessoas, é tentar compreender e caminhar os mesmos processos que elas decidiram tomar para viver aqueles resultados. Eu quero te lembrar que o texto que nós lemos termina com os discípulos e Jesus com a glória do monte. Diga comigo: a glória do monte. Mas eu quero lembrá-los que eles não foram colocados no monte, eles tiveram que subir o monte. Vamos de novo? Talvez o grande problema é que você espere que Deus te coloque no monte. Deus não vai te colocar no monte. Deus te vai convidar para subir a montanha. Então temos uma geração que diz: Deus, me eleva. E Deus diz: mas você não aceita o meu convite nunca. Você não quer enfrentar os desafios para viver a excelência, você só quer viver a excelência. Pois o que te fará ter uma mente excelente não é ser colocado na montanha, é passar os processos para chegar até na altura desejada. É quando você enfrenta os desafios de chegar no alto monte que fará você ter uma mente desintoxicada das mediocridades que você tinha no vale. O que eu estou lhe dizendo é que excelência que Deus nos chama tem a ver com processos, tem a ver com escolhas, tem a ver com decisões. Entenda, Deus não vai querer e nem vai nos colocar para lugares altos se nós não tivermos a maturidade necessária para onde Ele quer nos colocar. Quero te dar um outro aviso esta noite: é que o diabo também coloca pessoas em lugares altos. A Bíblia diz em Mateus 4 que o diabo levou Jesus a um monte muito alto. Ele apresentou todas as glórias. É perigoso você estar nas alturas e achar que foi Deus que te colocou. O diabo também te coloca no monte. Mas lá no monte ele vai dizer: se quiser continuar aqui, vai ter que se prostrar perante mim. Como eu sei que foi Deus ou que foi o diabo que colocou no monte? É que o diabo te coloca no monte sem sacrifício. Se Deus vai te colocar na montanha, primeiro, Ele vai te falar da cruz no vale. Não me entenderam? O diabo apresenta um trono sem a cruz. Jesus te apresenta um trono que vem depois da cruz. Vocês não vão dar glória essa noite? Estamos começando, vamos tranquilo. O que eu estou lhe dizendo é que hoje o Senhor Jesus vai nos convidar para um novo nível. Se você e eu quisermos continuar no nível que estamos, não precisamos fazer nada. Mas se nós queremos subir o nível de excelência e o nível de glória, eu estou dizendo, irmãos, um nível de glória que vai atingir tudo em você. Vou dizer de novo: o nível de glória que vai atingir o seu rosto, o seu semblante, sua roupa, sua casa, sua vida, seus filhos, sua família,
seus negócios, quem olhar em qualquer coisa que diz respeito a você, vai ver a glória de Deus na sua vida. Porque excelência não é só uma virtude, excelência é um estilo de vida. Não é possível só ser excelente em uma coisa. Se você decidir ser excelente em uma coisa, a disciplina que você exige para ser excelente em um nível vai fazer você atingir todos os níveis da sua vida. É por isso que Jesus diz: se você for fiel no pouco, no muito eu te colocarei. O que ele está dizendo é que você pode mudar de posição. Uma vez que você mudou de mentalidade, a sua mentalidade será excelente em qualquer nível que você estiver. O que significa é que se você tiver uma mentalidade cheia da glória, quer no poço ou quer no palácio, você vai fazer a diferença por causa da glória que há na sua mentalidade. Então, quais são os processos para viver um nível de excelência? Você está comigo em Lucas 9, mas eu vou lhe convidar para ir comigo para Mateus 16, 13. Três processos para viver em um novo nível. Em Mateus 16, 13, está escrito que Jesus foi com os seus discípulos para Cesareia de Filipe. Para onde? Muita gente, pouca voz. Para onde? Quando ele chegou lá com os seus discípulos, ele perguntou o que para os seus discípulos? Quem os outros dizem que o Filho do Homem é? Vamos começar por partes. Olhe para mim. Eu vou pedir só mais uma vez, irmãos. Bem raro a movimentação, a não ser por necessidade. Estamos em um culto. Olhe para mim. Cesareia de Filipe, construída por Herodes o Grande, que foi governada pelo seu filho Herodes Filipe. O nome é em homenagem ao imperador Tibério César, e ao nome do filho de Herodes, Filipe. Por isso que é Cesareia de Filipe. Os pastores Marcelo e pastora Érica estiveram em Cesareia de Filipe. Cesareia de Filipe, nos dias de Jesus, era o lugar de maior paganismo, um centro de idolatria nas terras de Israel. Até porque nos dias de Jesus, Cesareia de Filipe, que a Janete também esteve, em Cesareia de Filipe, não havia judeus comparado a gentios. Era muito mais gentios do que judeus. Tanto que um dos nomes de Cesareia de Filipe está relacionado a um deus grego, Pan. O que mais havia em Cesareia de Filipe era templos a deuses pagãos. Imoralidade, prostituição, idolatria. Até porque, se é uma cidade marítima, então recebe pessoas de todas as partes. Não é interessante que a pergunta que Jesus faz aos seus discípulos, olhe para mim, ele não levou a multidão, ele levou discípulos. A pergunta que ele faz aos seus discípulos: quem dizem os homens que eu sou? Ele não fez essa pergunta com os discípulos em Jerusalém. Jerusalém é a capital da adoração. Qual o desafio é de você confessar quem é Deus na casa de Deus? Não há nenhum desafio em confessar quem é Deus na casa de Deus. Então Jesus está levando os seus discípulos para tudo que representaria o mundo naquela época. Cesareia de Filipe é a maior representação de um sistema mundano. O que ele está dizendo é que discípulo de Jesus
na verdade, vai ter que aprender a confessar Jesus, não aqui em Jerusalém, é em Cesareia de Filipe, lá no seu trabalho, seu bairro, na sua casa, na sua família ainda não convertida. É lá naquela Cesareia de Filipe que Jesus vai perguntar: quem é que dizem que eu sou? O primeiro caminho para viver um nível alto é confessar quem Jesus é. Calma, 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 que essa pergunta não é tão fácil. Sabe por quê? A primeira pergunta é: quem dizes que eu sou? Então eles respondem, acompanhem comigo o versículo. Uns dizem que é João Batista, outros Elias, outros Jeremias, ou algum dos profetas. Mas ele continua, olha o verso 15: e vocês? Por quê? Porque é possível ser discípulo de Jesus com a cabeça e o testemunho dos outros. Você segue Jesus pelo que os outros te disseram, mas você mesmo não tem nenhuma definição e experiência com Ele. Você não vai viver esse lance se é desse tipo, porque você só vive daquilo que os outros dizem. E eu quero te lembrar que o que os outros dizem pode ser até interessante, mas nem sempre vai ser Jesus. Não me entenderam? O que diziam? Elias, Elias foi um grande profeta, mas não se compara a Jesus. João Batista foi um grande profeta, mas não se compara a Jesus. Jeremias, um grande profeta, mas não se compara a Jesus. Aliás, quando eles dizem que Jesus é um desses, eles estão diminuindo Jesus a um nível que Jesus não é. Elias era um representante daquele que preparava o Messias. Jesus não veio preparar o Messias, ele é o Messias. João Batista foi um precursor do Messias. Jesus não é o precursor do Messias, ele é o Messias. Jeremias anunciava o Messias. Jesus não veio anunciar o Messias, ele é o Messias. Esse é o grande problema. Nós reclamamos da nossa vida rasa com Deus, porque não temos a coragem de deixar a experiência dos outros para ter a nossa própria experiência com Ele. Até quando você vai falar de Jesus para os outros conforme aquilo que te apresentaram, mas você mesmo não foi procurar? Você está em Cesareia de Filipe. Até quando você vai viver pela cabeça dos outros? Até quando você vai construir família pela cabeça dos outros? Até quando você vai tentar ser pai pela cabeça dos outros? Até quando você vai tentar ser um marido pela cabeça dos outros? Até quando você vai tentar fazer casamento pela cabeça dos outros? Até quando você vai tentar liderar pelo que os outros dizem? Deus diz: eu quero te levar a um novo nível de excelência. Eu não sou Elias nem João Batista. Agora eu quero saber de vocês, meus discípulos, o que vocês dizem que eu sou? O primeiro nível de uma grande, de uma vida de excelência, é a sua confissão de Jesus. E quando ele diz: quem vocês dizem que eu sou? Nunca se esqueçam. Onde é que eles estão? Cesareia de Filipe. Onde é que eles estão? Dá um sorriso para alguém e pergunta: onde é a sua Cesareia de Filipe? Diga: onde é o lugar que você é desafiado? Aonde é o lugar que faz te lembrar da sua vida antiga? Onde é o lugar que te desafia a querer viver o teu passado? Onde é o lugar que te desafia a querer viver coisas antigas? Mas é nesse lugar que você vai dizer: eu não preciso mais disso. Eu sei em quem eu tenho crido. É na sua Cesareia de Filipe que ele vai dizer: o que você diz de mim? Eu não quero mais que você diga aquilo que você ouviu dos outros, porque não chega perto. Agora eu vou te dizer a única maneira que você vai conseguir para enfrentar Cesareia de Filipe. Qual é? Pedro disse: tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo.
Mas acompanhe o versículo 17. Se vocês não derem glória, agora eu vou embora. Feliz é você, Simão, filho de Jonas. Isso não foi revelado por carne ou sangue. Eu acho que você não me ouviu. Antes que você se gabe de ter a resposta certa, saiba que você só falou certo porque isso não veio de você. Eu estou pregando para pessoas que não estão vivendo a excelência, porque a primeira coisa que fizeram de boa já se orgulharam. E como o nosso pastor pregou essa manhã, o orgulho é o inimigo da excelência. Eu quero te lembrar que se você teve a posição certa diante de Cesareia de Filipe, isso não veio de você. Sabe por quê? Porque você é como um qualquer, como eu e você. Somos filho de Jonas. Eu sei que o texto aqui está falando do pai de João Batista, mas eu não posso, do pai de Pedro, mas eu não posso me esquecer que tem um Jonas na Bíblia, fugitivo de Deus. O que eu estou lembrando a você é que todos nós temos um Simão, filho de Jonas. Todos nós somos alguém que tem uma velha natureza e que quer fugir de Deus, mas essa velha natureza tem uma resposta, e ela não veio da carne nem do sangue, foi o próprio Deus que revelou a mim. O que eu estou dizendo, que a única maneira de não se entregar ao seu passado, a única maneira de fazer a diferença na sua casa, na sua família ou em qualquer ambiente que você tiver, é você abandonando o que você acha que é poderoso e começar a caminhar por revelação. Eu estou pregando para alguém que precisa aprender a caminhar por revelação. Diante da prostituição, caminhe por revelação. Diante da corrupção, caminhe por revelação. Diante da inveja, caminhe por revelação. Diante do ódio, caminhe por revelação. Diante da vingança, caminhe por revelação. Eles estão dizendo: agora ele peca, agora ele erra, agora ele cai. Eu não vivo por vista, eu vivo por fé. Enquanto estão esperando que eu caia, eu vou dizer: eu sei que o meu Redentor vive e que por fim ele se levantará sobre a terra. Mas vamos continuar. Nós estamos subindo de nível. Olhe para alguém e diga: estamos subindo de nível. O que você precisa aprender, que o fato de você ter uma revelação de Deus, o fato de você ter sido usado por Deus e ter recebido a graça de Deus em uma circunstância, não faz de você alguém que tenha o direito de achar que vai ter resposta para todas as situações. Por quê? Porque uma vez que o discípulo confessa: tu és o Cristo, ele está dizendo: eu sei quem você é para mim, você é o meu Salvador. Por isso nada em Cesareia de Filipe me atrai, porque eu quero viver em excelência. Calma. Então, já que você sabe quem eu sou, agora eu quero saber se você vai abraçar o que eu abracei. Você não vai ter a glória que eu tenho até que você viva o processo que eu estou vivendo, porque esse é o chamado do discípulo. Então, Jesus começou, depois desse momento, ele começou a falar da sua morte. Ele começou a dizer assim: importa que eu seja entregue. Tanto em Marcos 9 quanto em Lucas 9, a história se segue. Ele começa: importa que o Filho do Homem seja preso, que o Filho do Homem seja escorraçado, mas ao terceiro dia ele ressuscitará. Pastor Marcelo, a minha pergunta é: por que ele está falando esse assunto agora? Aprenda
Aprenda. As pessoas vão querer te seguir quando sabem da sua glória. Mas só os verdadeiros vão te seguir quando souberem dos seus desafios. Jesus não quer seguidores, Jesus quer discípulos. Ele apresenta o seu caminho, e é nessa hora que o Pedro diz: para com esse assunto. Mas o mesmo Pedro que teve a revelação de Deus agora estava sendo usado por Satanás. Sabe por quê? Esse é o problema quando você começa a confundir revelação por emoção. Jesus vai levá-los da confissão para o segundo passo, para quem vive, quer viver em excelência. Diga comigo: negação. Olhe para alguém e diga: alguém excelente sabe dizer não. Diga: não para os outros, principalmente para si mesmo. Ninguém dá aleluia agora? Agora ninguém dá aleluia. Vamos dar o exemplo que o nosso pastor deu. Eu vou dar o meu exemplo que ele deu, do homem que faz xixi errado. É a preguiça que fala: deixa, depois alguém limpa. Você vai ter que dizer não para si mesmo, da sua preguiça, da sua justificativa, para fazer excelente. Eu acho que você não me ouviu. Nós somos medíocres porque não sabemos dizer não para nós mesmos. E nós estamos alimentando o que nós não fomos chamados para ser. Vamos de novo? Então agora entra o texto que eu li, Lucas 9:23. Quem quiser vir após mim. Eu acho que vocês não me ouviram. Se alguém quiser, se alguém, pronto. Se você aceitou, avalie o custo. Não te obriguei a vir. Quis vir? Então venha para viver o melhor da sua vida. Eu acho que não me ouviram. Se alguém quiser vir, venha para ser excelente. Se alguém quiser vir, venha para mudar a vida de vez. Se alguém quiser vir, coloca essas desculpas de lado, porque o que eu tenho para ti é bom, é perfeito e é agradável. Se alguém quiser vir, negue-se a si mesmo. E eu gosto da versão que eu tenho em mãos: dia a dia. Deixa eu explicar o que é negue a si mesmo. A maioria de nós viemos de lugares religiosos, aonde negue a si mesmo era não poder usar isso, não poder usar aquilo, não poder usar aquilo outro. Mas na maioria das vezes nós dizia não para as nossas roupas, mas não para os nossos corações, que continuavam invejados, murmuradores, fofocadores, adúlteros. Porque o grande problema é que nós estamos dizendo não para o lado de fora e sim para o lado de dentro. O negar a si mesmo é dizer não para o que Deus não te chamou para ser. Não me ouviram? Todos nós criamos falsas ilusões, criamos máscaras, que não é quem Deus nos chamou para ser. E a única maneira de seguir a Jesus é se livrar das máscaras, das ilusões, é a negação de si mesmo. É olhar para dentro de mim e falar comigo: eu não sou isso, eu sou melhor que isso. Eu acho que você não me ouviu. É naquele momento de raiva e de ódio, quando você quer se vingar, que você diz: não, eu sou melhor do que isso. Ninguém vai dar glória, eu estou sozinho aqui. É quando vier aquela vontade, daquela preguiça, quando vier
aquela sensação de eu ter que satisfazer a minha vontade a qualquer custo, não respeitando ninguém, que eu vou dizer: não, eu sou melhor do que isso. É quando vier aquela vontade de eu querer culpar os outros pela minha falta de responsabilidade. Quando vier aquela vontade justificativa de falar que eu só não consegui isso porque eu nasci ali, porque meu pai me abandonou, porque olha a casa que eu nasci, que eu vou falar: não! Chega de vítima! Eu nasci para ser mais do que vencedor! Não aceito isso! Isso é negar a si mesmo. Tem alguém comigo ou eu estou sozinho aqui? É isso, é negar a si mesmo. Negar a si mesmo é não deixar a velha natureza crescer, fortalecer, ganhar força, e eu entrar em batalhas que Jesus não entraria, e eu me comportar como Jesus não se comportaria, e eu viver em um nível que está aquém do que Deus me chamou para viver. Isso é negar a si mesmo. Tem alguém comigo? Eu estou sozinho aqui. Negar a si mesmo é dizer não para propósitos que não são propósitos, são propostas. Negar a si mesmo é dizer para aquelas propostas indecentes: isso não é o que Deus me chamou para ser, isso não tem a ver comigo, isso não tem a ver com a minha casa, isso não tem a ver com a minha família. O que Deus tem para mim é bem maior do que isso. Eu digo não. Eu queria alguém: se você não der glória, eu vou embora. O negar a si mesmo é dizer: eu não desço da cruz, porque já que eu comecei, eu vou até o fim. Eu queria alguém comigo aqui. O negar a si mesmo é não aceitar as facilidades da vida. Pode ser fácil, mas não está certo. Eu não quero glória que não tenha cruz. Eu não quero glória que depois vão ficar dizendo: só conseguiu porque trapaceou ali, porque fez esquema ali. Eu não preciso de esquema, eu não preciso de trapaça. Se Deus está ao meu lado, ora diga a Israel: se Deus está do meu lado, Ele vai na minha frente. Ele quebra o arco, Ele corta a lança, Ele queima os carros do fogo. Eu estou pregando para alguém que urgentemente tem que negar a si mesmo e entender que você só não chegou ao nível que Deus deseja porque você vive sendo levado pelas suas emoções, pela sua vitimização, pela sua justificativa. Mas isso não é você. Quem sou eu, pastor? Você é comprado pelo sangue do Cordeiro. Você é lavado pelo sangue do Cordeiro. Você é melhor do que isso. Você é melhor do que isso. Você é melhor do que isso. Quando aquele adultério bater na porta, você diga: eu sou melhor do que isso. Quando aquele WhatsApp vier com propostas indecentes, você fala: eu sou melhor do que isso. Quando o inimigo dizer: vai, fica em casa, para que estudar, para que trabalhar, para que fazer curso, diga: eu sou melhor do que isso. Quando vier aquela vontade de não orar, de não buscar, de não jejuar, de não ir ao culto, quando vir aquela vontade de não perdoar, de não amar, de se vingar, você diga: eu sou melhor do que isso. Eu vou pregar até alguém entender: pastor Marcelo, isso é dia após dia, isso é dia após dia, isso é dia após dia. E você diz: pastor, mas não cansa? Cansa, tem dia que cansa, mas quando eu penso em desistir, eu me lembro: os que esperam no Senhor renovarão as suas forças, subirão com asas como de águia. Eu vim pregar que para quem não desistir, tem renovo de Deus. Deus aqui hoje. Quem quiser vir após mim, tome a sua cruz. Deixa eu explicar isso. Eu já vou entrar no meu texto. A sua cruz não é como a cruz de Jesus. A cruz dele salva, a sua não. Nos ensinaram que eu preciso da minha cruz para me salvar. Te enganaram.
E detalhe, sua sogra não é sua cruz, pelo amor de Deus. Pode te dar um trabalho, mas ela não é sua cruz, coitadinha. Vou mais ainda, sua esposa não é sua cruz. Nem o seu esposo, nem os seus filhos. Pastor, para que serve a minha cruz? É um presente de Deus para você se tornar mais parecido com Cristo. E ninguém dá glória agora? Agora ninguém dá aleluia? O que é a sua cruz? São as situações, são os cenários que Deus permite para moldar e matar toda a tentativa de você ser que Deus não te chamou para ser. Você não vai saber o que é a sua cruz até você entender o que é a cruz de Jesus. Eu não tenho tempo para pregar sobre isso. O que é a cruz de Jesus? A cruz de Jesus é um lugar que Ele libera perdão para os seus inimigos. A cruz de Jesus é o lugar em que Ele ora ao Pai com desabafo. Mas a cruz também é o lugar que Ele assume a sua filiação. E Ele sabe que o seu Pai não o abandonou. A cruz é o lugar da humanidade. Ele pede água, lhe dão vinagre. Mas na primeira vez Ele não aceita vinagre. Sabe por que não? Porque o vinagre ia dopar Jesus, fazer com que Ele não sentisse tanto a dor. Mas um discípulo não quer aceitar remedinhos para aliviar a dor. Por que não? Porque ele está em um propósito. Ele aceita a sua humanidade, e qualquer coisa que quer arrancar a sua humanidade, ele foge. Deus me chamou para viver o que Ele quer que eu viva. Sendo Deus, se fez homem, para que eu, sendo homem, me torne a imagem de Jesus. Mas calma, que se você não der glória, eu vou embora. Veja como que parece que o assunto vai ficando pesado, não é? Aí você fala, meu Deus, como que eu vou ser excelente assim? Calma. Porque no fim do assunto da excelência, ele diz assim: calma, que comigo não é só cruz. Comigo não é só negação. Na verdade, esse é o processo para filtrar quem não quer me seguir. Quem quer me seguir vai conhecer um outro nível. Qual nível? Alguns que aqui estão, ele olha para os seus discípulos e diz: alguns que estão aqui não morrerão sem antes ver o Filho do Homem no seu reino. Calma, calma, calma. Isso confunde. Tem gente que pensa que isso significa a segunda vinda de Cristo, a parousia. Não é. Na minha visão simplista da Bíblia, mas obedecendo uma lógica, preste atenção que Lucas vai continuar dizendo que depois de 8 dias proferidas estas palavras, quantos dias? E talvez pode confundir a sua cabeça, porque Mateus e Marcos diz que é 6. Pastor, se é 6, quem está certo? Lucas ou Mateus? Provavelmente Mateus, porque Lucas coloca aproximadamente 8 dias depois. A ideia é que Lucas quer apresentar que foi uma semana depois que Jesus proferiu palavras. Qual palavra ele proferiu? Que alguns dos que estavam ali não ia morrer, não ia? Sem antes ver o Filho do Homem vir no seu reino. 8 dias depois, Jesus chamou 3 de seus discípulos: Pedro, Tiago e João. Entenda, Jesus não estava dizendo que eles iriam ver a literalidade do reino dele. O que esses discípulos iriam ver é um vislumbre do futuro. Não me ouviram?
O que me mantém excelente é eu saber o que me espera. Não me ouviram? Deus sabe que tem gente aqui que está cansado, seguindo firme, carregando a cruz. Ele diz: fique em paz, porque hoje eu vou mostrar a glória que te espera. Calma, calma, calma. Mas ele fez isso depois de uma semana das palavras. Olhe para alguém e diga: excelência passa pelo teste do tempo. Você pergunta: se foi Deus que falou, por que que não acontece? E Deus diz: porque eu quero ver quanto tempo você vai se manter excelente. Eu quero saber por quanto tempo você vai continuar carregando a cruz. Eu quero saber por quanto tempo você vai tentar e conseguir caminhar confessando quem eu sou. O que você não sabe é que qualquer hora pode ser a sua hora. Qualquer momento pode ser o seu momento. Se você não der glória, eu vou embora. Qualquer hora eu posso te arrancar do vale e te colocar na montanha comigo. Calma. Viver em excelência, terceiro, é passar pelo processo da transfiguração. Diga comigo: transfiguração. Olhe para alguém e diga: há uma transformação de glória em você. Diga, diga, diga. Eu vou começar a encerrar, olhe para mim. Jesus pegou 3 dos seus discípulos. Quantos discípulos? 3. Por que os 3? Porque isso tem a ver com intimidade. Olha aqui para mim. Receba o que eu estou ministrando. Não reclame de não viver algumas coisas se você não está se comportando com excelência em busca de uma intimidade com Deus. Nós estamos querendo viver glórias do monte, sendo medíocres no vale. Mas para viver a glória do monte, tem que ser alguém que tenha intimidade. Por quê? Porque, pastora Érica, para viver a glória do monte, tem alguns desafios. Qual é o primeiro desafio? Mateus diz, no capítulo 17, que foi um alto monte. Foi um? Os pastores estiveram em Israel com alguns irmãos, e com certeza apresentaram a eles que o monte da transfiguração é o monte Tabor. Porém, o monte Tabor não é o monte da transfiguração. Ficou uma tradição na igreja que seria o monte Tabor dado por Orígenes, mas não é. Porque a descrição bíblica não bate com o monte Tabor. O monte Tabor tem no máximo 500 metros. A Bíblia diz que foi um alto monte. A região em que Jesus estava é a região de Cesareia de Felipe. Qual é o alto monte daquela região? O monte Hermon. É um monte de 2.300 metros de altura. É um alto monte. Detalhe, é sempre frio lá em cima. Como o senhor gosta de frio, é sempre neve lá em cima. Eu acho que você não está me entendendo. É rarefeito. Você vai subindo, vai sentindo a dificuldade da respiração. Dá uma olhadinha para alguém e fala: quer ainda ir para o monte? Pessoas olham e dizem: quero ser um grande pregador, quero ser um grande pastor, quero ser um gerente, quero ser um CEO. No vale já está sem respirar? Não vai dar glória? Hein? Tem certeza que você quer ir para um alto monte? Vai ter horas que a respiração vai ser mais difícil, que você não vai ver ninguém, que vai estar frio, que vai estar sozinho. Mas tem uma coisa, você já não está mais na mesma visão que os outros estão. Eu queria alguém comigo aqui.
você já está em outro propósito, você já está em outro nível, você já está em outra dimensão e nem sabe. Eu estou pregando para alguém que tem que parar de reclamar dos desafios e entender que existe uma nova dimensão de glória. Aquilo que olhos não viram, aquilo que ouvidos não ouviram e nem desceu no coração do homem, me ajude a pregar agora. Dá uma sacudida, é para sacudir alguém assim e falar: vai ficar no vale ou vai subir no monte? Vai ficar no vale ou vai subir no monte? Vai ficar no vale ou vai subir no monte? Vai ficar no vale ou vai subir pro monte? Vai ficar no vale ou vai subir pro monte? Quem aqui tem coragem de subir a montanha? Eu quero uma glória maior. Balança alguém que está sentado e fala: vai, rapaz, sobe pro monte. Diga para alguém: sobe no monte, sobe no monte, sobe no monte. Eu vou pregar até alguém dar um bravo de glória. Quem quiser ficar embaixo, fique. Quem quiser viver na mesma posição, fique. Eu já tomei a minha cruz. Eu vou subir a montanha, eu vou subir a montanha. Tem uma glória lá em cima, tem uma glória lá em cima. Eu quero viver essa glória. Levante as mãos e glorifique. Irmã Érica, pastora Érica, estende as mãos. Deus mandava eu te dizer, no momento em que o pastor Marcelo orava, Deus mandava eu te dizer: tu vai subir uma montanha. E Deus mostrava que era no seu trabalho. É um novo nível. Deus diz: não se preocupe do desafio, não se preocupe do rarefeito, não se preocupe daqueles que vão ficar falando, eles estão no vale. Oh meu Deus, Deus me disse: você tomou a sua cruz, você se comportou como Deus queria. E Ele diz: agora você vai subir no monte comigo. Ele diz: vem na minha direção. Mas Ele não está te colocando no monte para você viver nas mesmas estruturas. Deus diz que vai mudar toda a estrutura de vida de vocês, pastores. Eu estou falando uma estrutura, Deus me mostrava uma estrutura radical. Deus mostrava um nível de glória e de excelência que nenhum de vocês dois viveram. Deus diz: só aguenta, porque o nível dessa glória vai impactar mais pessoas do que você imagina, diz o Senhor para ti. Alguém recebe? Eu estou sozinho aqui. Eu estou sozinho aqui. Tem mais alguém comigo? Eu não sei você, mas se eu fosse você, eu já agarrava essa palavra. Eu sei que é difícil, Rafael. Eu sei que é difícil, Assad. Eu sei que é complicado, Marcos. Mas eu sei de uma coisa: eu não vou ficar, Bruno, mas reclamando no vale. Eu quero viver algo maior. Eu vou subir essa montanha. Eu vou subir essa montanha. Eu quero um nível de glória. Eu quero ver Deus descendo. Eu quero ver rosto brilhando. Eu quero ter um som de Deus. Essa palavra é profética sobre a sua vida. Se você quiser selar ela, sela e faça o que você quiser. Eu já vou parar, eu não vou continuar. Mas Deus manda eu dizer para alguém aqui: é hoje. É hoje. É você que decide. É você que decide. Vai ficar reclamando do seu emprego ou vai subir a montanha? Vai fazer curso? Vai voltar a estudar? Vai se preparar? É você que sabe. Vai reclamar da sua família ou vai sentar você e a sua esposa e ter uma conversa sincera e falar: vamos viver junto. Vamos
vamos se perdoar, vamos nos amar. Só um pouquinho de retorno para mim. É você que sabe, vai ficar reclamando que queria pregar que nem A, que nem B, que nem C. Ou vai abrir a sua Bíblia, vai se matricular no instituto, vai voltar a estudar. É você que sabe, vai ficar invejando. Eu queria cantar como Pura Fé Music, não vai numa aula de canto. Deus manda eu te dizer hoje aqui, chega de desculpa, pega sua cruz e vem pra montanha comigo. Tem uma glória descendo na montanha, tem uma glória descendo na montanha, tem uma glória descendo na montanha, tem uma glória até te encontrar. Olhe para mim. Olhe para mim. Eu já vou encerrar, vou fazer os novos começos, mas olhe para mim. Eu sinto uma autoridade de Deus aqui. Eu não sei quantos são, mas eu sei que tem muita gente hoje que está decidindo a viver com excelência. Chega, eu vou subir essa montanha hoje. É hoje. Olha aqui para mim, ó. Eles sobem a montanha, Pastor Marcelo. Quando eles sobem a montanha, eles nem imaginam o que está para acontecer. Mas olha aqui para mim. Qual foi o propósito de subir a montanha? Orar. Não suba essa montanha se Deus não for o seu propósito. O que te mantém lá em cima é o seu contato com Deus. Eu já vi gente que subiu a montanha e caiu, porque chegou lá em cima e esqueceu de orar. Eu já vi gente que subiu a montanha e perdeu o ministério, porque chegou lá em cima e esqueceu de orar. De repente ficou tudo gelado. É raro efeito, sem amigos. Começou a cair. Deus está dizendo: eu não estou te elevando para você achar que você é alguma coisa. Você não é coisa nenhuma. Então busca a minha face, busca a minha face. E a Bíblia diz que enquanto Jesus orava, o rosto dele transfigurou. Eu acho que você não me ouviu. Se você não der glória, eu vou embora. Aquilo que João ia ter detalhes lá no Apocalipse, ele começou a ver aqui. Acho que não me ouviram, Lucas. O que João ia ver com 90 anos, ele viu com 50 anos de antecedência. Não me entendeu? Deus está dizendo: aquilo que ia demorar 50 anos para você viver, olha eu trazendo a existência para você ver agora. Só tem um problema: tem uma glória descendo aqui. Tem uma glória descendo aqui. Eu já vou terminar a mensagem, mas tem uma glória descendo aqui. Levante as duas mãos. O Pura Fé Music vai cantar mais um pouquinho. Eu não vou falar nada. Deus acabou de me dizer que eu vou derramar glória na minha igreja. Diga para os meus filhos louvarem que eu vou derramar glória na minha igreja. Quem vai subir a montanha, levante as mãos. Pura Fé Music, depois eu volto. Levante as mãos, deixe o Espírito de Deus até te encontrar. Eu vou entrar na casa e vou fazer morada e vou ficar lá até te encontrar. Eu vou subir no monte que muitos desistiram e vou ficar lá até te encontrar. Eu vou entrar na casa.
Olhe para mim. Se você puder, pegue na mão de alguém que está ao seu lado. Eu vou encerrar. Pegue na mão de alguém. De repente, Moisés e Elias desceu. Olhe para mim. Esse negócio de glória, Chiquinho, de excelência, é uma coisa tão poderosa que toma conta da gente e de tudo que envolve a gente. A Bíblia diz que o rosto de Jesus ficou cheio da glória, mas que as vestes dele eram tão brancas como nenhum lavandeiro na terra poderia alcançar aquele nível de excelência. Acho que você não me entendeu. Não foi as vestes que começou a ficar branca, foi a glória que atingiu o rosto e atingiu tudo que estava nele. Há uma mentalidade de glória que vai atingir tudo que está em você. Vocês estão aqui ou eu estou sozinho aqui? Eu acho que você não me ouviu. Deus está nos confrontando, porque Ele quer nos levar para vivermos uma transformação, Fer, de glória em glória, glória em glória, glória em glória. Eu acho que vocês não me ouviram. Eu gosto tanto quando as pessoas falavam: pastor, você está pregando melhor do que antes. Quando as pessoas dizem: Pura Fé Music está melhor do que antes. Porque esse é o nosso propósito, é de glória em glória, glória. E não é porque às vezes a gente quer. Eu nem sei, eu nem estou vendo. A gente às vezes só está caminhando. É porque isso é natural de quem vive com Jesus. À medida que você caminha com Ele, Ele vai te transformando de glória em glória, de glória em glória, de glória em glória. Mas por que eu pedi para você dar a mão para o seu irmão? Olhe para mim. Porque você não vai cometer esse erro. Esse culto vai terminar assim. Vou fazer um novo começo. Qual é o erro que você pode cometer? De para esse novo tempo trazer a sua estrutura antiga. Moisés e Elias desce. Jesus está cheio de glória. Pedro diz: vamos fazer aqui 3 tendas. Ele está querendo construir o que Deus destruiu. Tenda é coisa de Antigo Testamento. Tabernáculo é coisa da nova, da antiga aliança. Vocês estão em um novo tempo. E nesse novo tempo, a minha glória não vai ficar em lugares, vai ficar em pessoas. Esse templo é cheio da glória, porque aqui dentro tem gente cheia da glória. Olha para mim, olha para mim, olha para mim. Sabe por que seu casamento, sua vida começa a ter problemas? Porque você começa a trazer estruturas do vale para o monte. Você casou, mas parece que ainda é o filhinho da mamãe. Você está em um novo cargo, mas tem conversas de gente pequena. Deus está mandando dizer para as pessoas aqui: olha aqui, para nós, para mim, para você. Eu tô te colocando em um novo tempo. Mas você vive trazendo coisas que eu já tirei da sua vida. E você está estabelecendo padrões de idolatria e não percebe. Você colocou Elias, Moisés e Jesus do mesmo nível. Quais são as coisas na sua vida que estão do mesmo nível que Jesus? Porque você tem medo de perdê-las e não percebe que você está se perdendo. Deus vai interromper isso hoje. Alguém está comigo ou estou sozinho aqui? Receba o que eu estou ministrando. Toda a estrutura antiga está sendo demolida em nome de Jesus.
O que passou, passou. O que foi, foi. Você aprendeu, você teve lições. Eu não quero saber se te machucou. Eu quero saber que você está de pé para um novo tempo. Alguém recebe isso? Eu não sei. Eu não sei o que foi. Eu sei que você não vai levar essa estrutura antiga para esse novo tempo. Alguém recebe? Então receba essa palavra profética. Levante a mão do seu irmão com a sua e receba o que eu ministro agora. A glória da última casa será maior do que a da primeira. Você está recebendo a glória do monte para transformar a realidade do vale. A sua casa vai ser mudada, porque Deus vai te encher de glória. Coloque a mão no seu coração e feche os teus olhos. E abaixando, mais perto da morte, mais perto da morte. Então me diga. Mais perto do monte, mais perto da face, espanto. Com peso da glória. Bem baixinho, bem baixinho. Bem baixinho. Com pura fé music louvando. Mão no coração. Ei, pode ir cantando. Você vai continuar essa mesma vida? Ou vai viver tudo que Jesus tem para você? Não quer dizer que vai ser fácil. Vai ter desafios. Mas uma vida de glória está te esperando. Eu não estou te chamando para uma nova religião. Estou te chamando para um novo começo. E o nome dele é Jesus. Você vai viver esse novo começo hoje. Eu vou contar até três e você vai levantar uma de suas mãos. Um, porque Jesus te ama. Dois, porque ele não abre mão de você. Três, hoje é o dia de viver um novo começo. Onde você estiver, levante uma de suas mãos. Eu quero conhecer você. Levante uma de suas mãos, você que vai viver esse novo começo. Eu quero esse novo começo. Eu quero me entregar a Jesus. Levante uma de suas mãos bem alta, onde você estiver. Vamos fazer melhor ainda. Você que levantou as mãos, pegue suas coisas, sai do seu lugar, corre aqui para frente. Vem, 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 vem. Eu quero orar com você. Sai do seu lugar e vem. Sai do seu lugar e vem. Se puder fechar a porta, ninguém sai. O culto já vai terminar. Isso, fecha a porta. Agora é muito importante. Sai do seu lugar e venha. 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 Venha, vem viver uma nova vida. Corre. Vem viver um novo começo. Vem. Jesus está dizendo: deixa eu mudar a sua vida hoje. Deixa eu mudar a sua estrutura hoje. Sai do seu lugar e vem. Esse culto foi todo para esse momento. Vem, vem, vem. Isso, sai do seu lugar e venha, corre, corre, corre. Até te encontrar, eu vou entrar na casa e vou fazer morada e vou ficar lá até te encontrar. Se tiver mais alguém, sai do seu lugar e venha. Eu vou pedir mais uma vez, por gentileza, para todo movimento parar, as portas fecharem. Já vai, acabou. Esse momento é muito importante. Se tiver mais alguém, sai do seu lugar urgente. Eu não estou lhe chamando para uma nova religião. Esse é o convite de Jesus para um novo nível. E ele está dizendo: hoje eu quero mudar tudo na sua vida. Sai do seu lugar e venha. Se tiver mais alguém, sai do seu lugar e venha. Levante uma de suas mãos, peça licença, pegue as suas coisas e corre para o altar. Eu quero orar por você. Se não tiver mais alguém, eu vou orar. Eu estou te esperando, hein? Sai do seu lugar e venha. Toda a igreja, levante as mãos para cá agora. Toda a igreja, levante as mãos para cá. Toda a igreja, levante as mãos para cá em adoração. Todos que estão aqui na frente, estendo as mãos como quem recebe. Se tiver mais alguém, corre. Eu vou te esperar, hein? 30 segundos. Vem, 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 vem.
Vem porque hoje é o seu dia. Vem porque hoje é o seu momento, em nome de Jesus. Nós vamos orar juntos. Nós vamos orar. Ore bem forte. Isso, se tiver mais alguém, venha. Se tiver mais alguém, venha. Corre, eu te espero, vem. Diga bem forte. Isso, vem. Aleluia. Aleluia. Eu sei que tem, porque Jesus está aqui nessa casa. E Ele está querendo abraçar a sua vida hoje. Sai do seu lugar e corre. A igreja não pare de orar. O mundo espiritual está sendo balançado pela glória nessa casa. Isso, isso. Ore mais forte comigo. Diga: Senhor Jesus, esta noite eu estou vivendo um novo começo. Eu me arrependo dos meus pecados. Me lava com o teu sangue. Escreve o meu nome no teu livro. Eu vou viver tudo que o Senhor tem para mim. Eu vou ser quem o Senhor quer que eu seja. Em nome de Jesus. Amém. Sabe o que está acontecendo agora? Está tendo uma festa diante dos anjos que Deus está fazendo por causa de vocês. Eu vou contar até três e vocês que estão aqui na frente vão virar para trás para ser abraçado por essa linda família. Vamos lá? Um, dois, vira para trás. Eu vou subir um monte. Só quem vai subir ao monte. Você pode cantar com a maior força para encerrar o domingo louvando. Vamos! Eu vou entrar na casa. Eu vou fazer. E vou fazer morada. E vou ficar lá. Até te encontrar. Levante as suas mãos. Te esperamos na quarta profética às 20 horas. Domingo é ceia, às 10 e às 18. Levante as mãos. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor resplandeça o rosto sobre ti. Que o Senhor tenha misericórdia de ti. Que o Senhor te dê a paz. Que a nuvem da glória desse te acompanhe por todos os dias da sua vida. Em nome de Jesus. Quem diz amém, aplauda o Senhor Jesus pura fé. Deus te abençoe. Vá debaixo da paz do Senhor Jesus.